No fim de setembro, vocês convidaram-me para vir filmar as bodas de ouro. E a partir daí criámos um laço de amizade totalmente do que era antes. Eu conhecia vocês pessoalmente. Até engraçado que eu conhecia mais vocês nas cantorias, quando haviam as cantorias para aí, vocês não falhavam uma. E ficámos amigos. E a senhora, agora para o Natal, fez-me uma lembrança, um postal de Natal, e tinha qualquer coisa lá muito engraçado a falar, que eu acho que de mim e da minha esposa. Eu acho que a gente não merece isso, mas a senhora podia dizer da sua boca em vez de estar a apresentar por escrito. Vou pensar. Viva o casal Faria, que nos dá tanta alegria, conheci-os na Calheta. São lindos a valer e só parecem ser Romeu e Julieta. Mas é verdade, não é? É verdade, eu não sei, eu não me considero que seja lindo ou que seja bonito, mas pronto, será que sabe? Sim, mas na minha opinião, um casal amoroso. Sim, isso então, E felizmente. isso diz tudo. Porque já hoje, daquilo que eu conheço da vida e que era do meu tempo e agora, há pouco casal, há pouco. Como é que eu vou explicar? Não é aquele amor com pureza de sentimentos como há 40, 50 anos. É diferente, olha, não está a correr bem, vai-te embora, ou cada um vai para o seu lado. E é por mim, na sua opinião. Eu acho que a gente que tem que ter, tem que amar, tem que dar para receber. E eu que vejo em vocês são lindos. São amorosos, são amigos, não precisa a gente perguntar nada, né? A gente vê, vê-se à distância. O lindo casal que aí vai. Obrigado. Ela, por acaso, eu sinto-me feliz de ter a mulher que tenho, porque ela é uma Se não pessoa se diz infeliz, mas enfim, feliz, feliz. enforcou a lontão. Sim, não, É ela é impecável e ela ajuda verdade. Isso está a bastante. ser gravado. Ela ajuda-me bastante e eu, quando penso para ir a um Isso é. sítio, quando eu penso para ir a um sítio qualquer, ela está sempre pronta, diz sempre que sim. Nunca é capaz de dizer que não. E faz sacrifícios para qualquer festa, ela está para lá encostada a uma parede, uma coisa qualquer, mas acompanha-me sempre. Felizmente, Não, tenho uma muito mulher bem. com um Uma M, grande. com um M Um bem mega grande. grande. Com um M bem grande, felizmente. Graças a Deus. Mas isso tem uma resposta. Ela faz assim ao senhor porque ela de certeza também recebe. Claro, também faço Ninguém tudo. dá. Faço claro que ela Havia merece. um velhote aqui no Toledo que a minha mãe contava, aquele que dizia que os sinos que fazia de linho, de lão, quem andava na levão também. Então, é engraçado, senhor. Olha que assim continue e que tenha sempre saúde É isso que é preciso, é o mais e que a importante. sua felicidade perdure. Mais importante. Que é o que vale alguma coisa neste mundo, é isso, não é o dinheiro. Eu ando para aí a fazer estes trabalhos. Há poucos trabalhos que ganho algum. Eu, por acaso, levei dinheiro a vocês, mas a maior parte dos trabalhos, eu venho, cada vez que venho a São Jorge, transportes de barco e o carro e combustíveis, é 100 euros vai embora. E eu levo zero para trás. Levo imagens para mostrar a todo mundo. Só por gostar. E gostava de mostrar às pessoas e todos os imigrantes, porque faço isto também por amor, e o amor é que é tudo, e é verdade. Muito obrigado por todo o seu serviço, por tudo quanto o senhor tem prestado, Mas. principalmente aos nossos imigrantes, porque tenho muitas pessoas amigas e parentes. E a gente comunica-se e tu dizes: olha, vi um vídeo do Faria, coisa linda, e vi isto, e vi aquilo, e a gente está aqui longe, mas é como é que esteja perto. Por isso, o senhor é uma referência na sociedade. Já Pois está passou. bem. Olha, um bem-aja para vocês, Muito obrigado. e que estejam cá há muito tempo entre nós e que vão divulgando alguma coisa da nossa terra, porque em muitos lugares. São Jorge não existe. Lugares pequeninos como o nosso não existe. Se não fosse o senhor é como os antigos navegadores que foram descobrir novos mundos ao mundo. O senhor vai. Muito obrigado. Portanto, o senhor é uma referência na sociedade. Só foi uma pena ter ido para o Pico, que São Jorge perdeu muito com isso. Isto que E os do apareceu Pico lá ficaram com o Toledo, contentes. se não fosse ele, não aparecia nada disto. Não. E as pessoas daqui, que está muita gente daqui fora. Epá, até este Mário ali. Conseguiu-se a ver as pedras onde pescava quando vivia aqui, porque apanhou uma parte do Coalhau, a Ponta Frade e isso, e ele disse, a Camém disse-me aqui que ele tinha conseguido a ver os pesqueiros, que, claro que a gente, havia fotografias, mas nada,
E até isso ele vi. A família que o Eduardo tem na América, tudo vi, tudo gostou, tudo elogiou, e enfim, se não fosse o senhor. E o que me dá vontade de continuar não é pelo dinheiro que eu ganho, que eu não ganho para isto, eu tiro do meu pequeno ordenado para pagar os materiais, está sempre averias e as máquinas não duram toda a vida. Pois. E tenho uma máquina que custou 5 mil euros, já está lá arrumada num caixote. E esta qualquer dia já está com problemas e assim. O que me dá o gozo e a vontade de trabalhar é o feedback que eu sinto das pessoas e dos imigrantes que dão sempre a força para eu continuar. Eu sinto um elogio da Câmara da Calheta, que eu já li. Sim, tá. Teve outro, agora outro, como é que é dizer, no, na sim. Terceira. Uma... Recebi um diploma de terceira. Sim, senhor. Certificado. Não estava à espera também, mas recebi. Isso é muito bonito, isso também. Há pessoas que dão valor ao trabalho. Felizmente, ainda há alguém que dá um valor. Oh, senhor, pelo amor de Deus, quem é que ia fazer o que o senhor faz? Eu, por mim, podia ter as máquinas todas, sabia lá fazer nada disso. Não é só pegar numa máquina às costas. Pois, eu sei apreciar e gosto. E sempre gostei de cantoria, gosto muito de improviso, gosto muito de cantoria de desafio, gosto muito de ouvir fado, gosto muito das modas regionais. E gosto mais do que eu gosto mais, que acho mais lindo, é as nossas tradições. Claro. Não é uma cantoria inglês, não é. E é isso que eu tenho de mostrar às pessoas. Sim. Isso é muito bonito. E vim a São Jorge. Eu, a gente veio, e é tudo à nossa custa. Eu ontem fui ao topo filmar um presépio e vi um moinho com as palhetas a andar e fui pedir ao senhor se podia filmar e estive a filmar o senhor, entrevistá-lo. E isto é tudo coisas que ainda ganho um escudo. E faço isso para divulgar e a mostrar a todo mundo que eu recebo feedback de toda a parte. Eu recebo lá de pessoas estrangeiras que eu depois vou ao tradutor ver o que é que o homem está a dizer. Está a perceber? Pois o senhor... Isso é que dá o gozo de continuar a trabalhar. Mas também agrada a Deus, porque também... E isso que o senhor está a fazer é um dom de Deus. Que dá a maior parte das pessoas só faz por interesse. Só claro. Faz por dinheiro. Exato. E não é o senhor. Claro. Portanto, isso é um dom de Deus. É. E era uma coisa que eu ia dizer que me estava a lembrar. Ah, o senhor faria estar-me a lembrar uma história que a minha mãe contava. A sua mãe já é que lhe dizia. A minha mãe costurava muito bem e fazia a família do meu pai. A minha mãe geralmente é que fazia a roupa. Fez muito, fazia a roupa lá para a família do meu pai. E agora nunca punha preço. E ela dizia assim: ah, pois eu trabalho, mas o pagamento é nosso senhor te paga, seja por amor de Deus. E a minha mãe contava-me que havia um alfaiate numa rua que se chamava As Encruzilhadas. E o alfaiate trabalhava muito bem, mas para ter serviço, tinha que dar a linhas para poder fazer a roupa. Dava a linhas para fazer a roupa também o senhor. Dá tudo e no fim é no senhor de pago que seja para o amor de Deus. Oxalá que receba a recompensa um dia. Para receber. Ok, muito obrigado. Se não for, o Luís costuma dizer muita vez, às vezes, ah, Luís, isto, eu aquilo, aquele outro, eu fiz isto já ao longo da vida, nem assim fiz assado. E isso, mas não se preocupe. Isso está tudo escrito. Do bem que a gente faz. Alguém está a ver? Sim, senhor, está tudo. Está...